Olá, meus amores, tudo bem? Eu sou a professora Cristina, do SEI Estrelinhas de Davi, da turma do Berçário 1. Hoje eu vim trazer uma proposta muito legal para a gente fazer. Um instrumento musical indígena. Isso mesmo, os índios, eles constroem os seus próprios instrumentos musicais. E esse instrumento é muito legal e divertido para a gente fazer com os nossos pequenos. Olha só, ele se chama pau de chuva. Isso mesmo, pau de chuva. Olha só o barulho que ele faz. Antigamente, ele era usado como um instrumento para cerimônias religiosas. Hoje em dia, ele é usado como um instrumento de brincadeira ou um instrumento utilizado para acalmar pelo seu barulho. E para construir o nosso pau de chuva, nós vamos utilizar alguns materiais que nós temos em casa. E os materiais que nós vamos utilizar são rolinhos de papel toalha. Caso você não tenha em casa, você pode pegar rolinhos de papel higiênico e passar uma fita adesiva fazendo uma junção dos três. Vamos usar grãos que temos em casa, pode ser grão de feijão, grão de arroz ou areia colorida que eu tenho um pouquinho aqui em casa também, ou aquelas pedrinhas que a gente acha pelas construções, né? Vamos usar também fita adesiva, folhas de revistas ou jornais usados e uma tesoura sem ponta. Vamos lá, pessoal, confeccionar o nosso pau de chuva. Primeiramente, eu peguei as nossas folhas de revista e cortei em círculos. Olha só, nós vamos pegar o nosso rolinho, vamos colocar esse círculo, assim, ó, e vamos passar a fita adesiva de um lado. Deixa assim para que ele fique bem firme. Olha só. Agora, nós vamos pegar as nossas folhas de revistas e vamos fazer rolinhos. Vamos fazer vários rolinhos e fechar com a fita adesiva. E vamos fazer em forma de espiral. Olha só, enrola ele na mão, assim, no dedinho. Vai ficar assim, uma molinha, ó. E vamos colocar dentro do nosso rolinho. Depois que nós fizemos os rolinhos e colocamos aqui dentro, nós vamos pegar o nosso grão, tá? Não precisa ser muito, e vamos colocar aqui dentro, ó. E vamos pegar mais um círculo e vamos fechar o nosso pau de chuva com a fita adesiva. Gente, passa a fita bem em cima do papel, tá? Pra ele ficar bem seguro, tá bom? Olha só. Está pronto o nosso pau de chuva. Olha só. Você pode usar a sua imaginação com o seu pequeno e a sua pequena em casa. Aqui no meu, eu coloquei algumas fitas adesivas coloridas, mas você pode pedir para ele pintar, para ele usar alguma tinta que você tem em casa com os bebês, colocar os dedinhos deles. E esse instrumento é muito legal, eles vão amar. Para os bebês, eles vão ajudar na hora do soninho, que eles ajudam a acalmar bastante os nossos bebês. Olha só. E para os maiores, eles podem usar como um instrumento de percussão comum. Espero que vocês tenham gostado da construção do nosso pau de chuva, meus amores. Eu estou aguardando fotos e vídeos com esse momento em família. Eu estou morrendo de saudade de vocês. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Para mim, índio caboclo da floresta protetor, quando ele viu Pachua, seu coração se encantou. Do pano, reino do mato, os fez um laço de amor.